desculpa aí a fora de forma, que é foda. A gente teve acho que 4 ou 5 ensaios. E é difícil pegar o ritmo, mas espero que esteja legal aí pra vocês. Essa música é para os bangers. Agora a gente vai tocar uma música muito velha. Chama. Não chama Novo Vietnã, chama Mama Wanna Be Like Rumble. E ela vai para todos os ex-integrantes aí da banda que não estão aqui, principalmente o ex-integrante que está aqui, o Cauê Nascimento. O cara que é uma instituição do hardcore paulistano. E ele sempre vai fazer parte do Ashok Cyrus. É isso aí. Essa música é pra todos os policiais coxinha aí que saem na rua pra fazer merda, mano. We'll be right back.
Essa música vai para todas as igrejas, todas as instituições religiosas de merda. Show de Pop, ela fala da religião, fala dos cristãos e tudo mais. Ontem teve a exatamente, tipo o Atos. Mentira, o Atos não é nada disso, é tudo calúnia. Mas a questão é o seguinte: ontem teve aquela marcha lá, e é tudo isso, é a religião tomando conta da política. E ninguém tem nada o que dizer sobre a espiritualidade dos outros. Se você acredita em conto da carochinha, se você acredita em no que você acredita, isso aí é problema seu. A questão é o seguinte: eles querem falar o que você vai fazer com o seu pau, o que você vai fazer com a sua buceta, o que você vai fazer com o seu cu. Eles querem saber, eles querem te impedir de abortar, eles querem impedir de você de fazer planejamento familiar, eles querem aplicar nas pessoas a teologia da prosperidade, enganar elas que é possível no capitalismo todo mundo se dá bem. Enfim, sempre foi e sempre vai ser um elemento conservador na sociedade, não tem nada a ver com espiritualidade nem com nada disso. E é isso aí, a música fala sobre isso. Ainda bem que tinha um mestre. Todos dizem que Cyrus é o máximo. Epa!
tão mal, né? Aí eu queria dizer, né, conforme você vai pegando uma certa idade, é foda. Tipo, hoje em dia nós temos nossos heróis. O Boca tem o herói dele, que é o Nico do Iron. O cara é totalmente influenciado por Iron Maiden. Todo mundo que conhece o cara, sabe, o cara faz os posts. E o cara é o Iron Maiden Man aqui da banda, mano. Ah, essa aqui é mais um som pra polícia, que fica arrastando os outros aí pela rua. E dizem que não foi eles que fizeram isso. Oh,
sabe a última parte da lâmina na faca aí? Mutuca, Mutuca tem voz de menina, sei cantar. Carol Megs. Antes era a Julianinha. Alguém quer alguma? Menos essa.
vai ser mais duas e vai acabar de verdade. Muito obrigado a todo mundo que veio, valeu mesmo. É muito importante, tá? Homenagearmos o pessoal do Vitaminex. Os caras vieram lá da Casa do Chapéu pra tocar aqui pra todo mundo, fazer a cena hardcore mais forte. Eu acho que é assim, né? Tem uma parte de gente que fala um monte de coisa, mas não faz parte dessa porra, dessa cena. Então o pessoal que faz parte tá aqui, e o pessoal que não veio, que se foda, vai falar na casa do caralho. É isso, eu vou fazer uma Você tem que falar na cara!
fazendo uma. Ô, vamos pro refri agora.